Qual a melhor técnica para plantar croton por esta guia? O que fazer para o galho enraizar mais rápido? Essa é uma das melhores técnicas para enraizar galhos de croton. Aí para enraizar esses galhos, vamos usar uma garrafa PET. Vamos usar também areia de construção. É importante que faça alguns furos nessa parte da garrafa PET para a drenagem. Aí os galhos de croton devem ter um tamanho médio de 20 centímetros. Você observa que não é necessário tirar todas as folhas do galho. Só é preciso tirar as folhas dessa parte que vai ficar na areia, como nesse exemplo que eu estou mostrando. Aí agora é só colocar os galhos na areia dessa forma que eu estou mostrando. É importante que esses galhos fiquem bem fixos. O crota é uma planta em que os galhos enraizam com muita facilidade. Veja como ficou. Aí o próximo passo agora é regar. Você deve regar uma vez ao dia, deixar em um local de sombra parcial. Que em poucos dias esses galhos começarão a enraizar, como nesse outro exemplo que eu estou mostrando aqui. Olha, faz poucos dias que eu coloquei esses galhos nessa garrafa PET com areia e você observa como os galhos já estão com bom desenvolvimento. Observe também que as folhas que foram deixadas no momento em que foi feito a estaquia não caíram. Você observa que já está começando a criar novas folhas. Aí, quando os galhos já estão dessa forma, já é possível fazer o plantio no vaso. Também já é possível ver que esses galhos já têm várias raízes se desenvolvendo. Né? Eu vou tirar esses galhos desse local para que possamos ver melhor a quantidade de raízes. Que se desenvolveram. Vou tirar aqui esse galho. Viram só a quantidade de raízes. Vamos ver aqui o próximo. Para você ver como é simples enraizar galhos de cróton, usando essa técnica que mostrei nesse vídeo. Aí agora é só fazer o plantio em um vaso. Aí após fazer o plantio no vaso, esse vaso deve passar um período de 10 a 15 dias em um local de sombra parcial, até que essa planta se adapte a esse novo local. Passado esse período, a planta já poderá ficar em um local onde receba a maior quantidade de luz solar diariamente. Seguindo essas dicas, facilmente você conseguirá enraizar galhos de Croton se você gostou deste vídeo não se esquece de se inscrever no canal obrigado pela sua atenção forte abraço e até a próxima